Em 3 minutos, você vai saber que o Comitê Olímpico Brasileiro tem novo patrocinador. Ai, que o TikTok cria plataforma educativa para marcas e anunciantes. Vai saber também como acompanhar o Mundial de Clubes da FIFA. Ah, e a Unimed Limeira lembra você. Save the date, 20 de maio. Eu sou Luiz Paulo Caritá e esta é a Up to Date pela mega plataforma digital Educadora. Marca de genéricos da Sanofi, a Medley, anunciou no começo de janeiro apoio ao COB, Comitê Olímpico Brasileiro, até os Jogos Olímpicos de Paris 2024. Consequentemente, o investimento da marca em comunicação deverá aumentar 50% este ano. Segundo a Sanofi, entre as novidades está o patrocínio a atletas olímpicos que irão se juntar ao time de celebridades, como Rodrigo Hilbert, para democratizar o acesso a medicamentos. Além disso, a marca contará também com um time de profissionais de saúde do COB, que farão a conexão entre esporte, mente e outros temas ligados à saúde integral. O plano de comunicação entre a Medley e o COB já teve seu início. Com o conhecimento de que campanhas veiculadas no TikTok podem ser 73% mais eficientes do que o retorno médio em outras mídias digitais e também 80% mais eficientes do que em mídias offline, a rede lançou uma plataforma educativa para auxiliar a criação de conteúdos publicitários. TikTok para você, cuja funcionalidade é gratuita e pretende ensinar como construir campanhas na plataforma através de insights, dicas e dados. Segundo o TikTok, a ferramenta ensina como ganhar a atenção do público de maneira eficaz e persistente, com autenticidade e sintonia. Elementos que, combinados, tendem a ter melhor performance no aplicativo. A estratégia é representada por 3 palavras: ritmo, rima e razão. O ritmo é também uma forma que o cérebro usa para organizar tarefas e liberar a atenção. Já a rima pode ser uma frase que se repete, uma piada recorrente ou até uma transição usada por todo o vídeo. Por fim, a razão é o propósito do seu vídeo, que faz seu conteúdo se conectar com o usuário. A Academia X Prime conta com a estrutura moderna e tecnológica para atender você e equipamentos de primeiro mundo da linha Matrix, anilhas e acessórios da linha Ziva e Xtreme, treino totalmente digital, climatização e iluminação anti-estresse e acabamentos diferenciados fazem da X Prime uma academia conceito. Aqui em Limeira, a X Prime na área nobre da cidade, Avenida Saudade, 1494. X Prime, uma academia treinada para atender você. O Mundial de Clubes 2022 da FIFA será realizado no Marrocos entre 1 e 11 de fevereiro. O Marrocos foi definido em dezembro como país sede. Além de Flamengo do Brasil, Real Madrid da Espanha, o torneio terá a participação do Seattle Sounders dos Estados Unidos, representando a CONCACAF, do IDA Casablanca, do país sede, do Auckland City da Nova Zelândia, representando a Oceania, do Al Ahly do Egito, África, e do Al Hilal, Arábia Saudita, representando a Ásia. A Rede Globo exibirá os jogos na TV aberta, também na TV por assinatura, Sport TV, além do digital e o streaming, via Globoplay e GE. Além do Grupo Globo, o público também terá outra opção para assistir o Mundial de Clubes da FIFA. O streamer Casimiro Miguel, que bateu todos os recordes de audiência na Copa do Mundo, fará as transmissões dos jogos pela Cazé TV, seu canal no YouTube dedicado às transmissões da FIFA. Vem aí!
Corridas Unimed Limeira. A Unimed preparou um percurso para iniciantes que desejam mudar um hábito e iniciar a prática da atividade, ou para atletas que buscam uma melhor performance. Save the date, 20 de maio. Corridas Unimed Limeira 2023.